A Qualicorp acredita que tudo isso vai passar. Mas enquanto não passa, investimos mais de 14 milhões para ajudar o Brasil a combater a pandemia. No Rio e em São Paulo, a Qualicorp se associou a grandes empresas para entregar 345 leitos ao sistema público de saúde. Milhares de vidas estão sendo salvas. Juntos, daremos a volta por cima. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos ao painel 111 do primeiro Congresso Digital COVID-19, a repercussões sociais e jurídicas da pandemia. Cumprimento primeiramente os idealizadores e organizadores deste evento, nas pessoas do presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Dr. Felipe Santa Cruz, do diretor-geral da Escola Superior da Advocacia, Dr. Rony Duarte, e também nas pessoas do coordenador-geral deste evento, Dr. Alberto Simonetti, e do coordenador científico, Dr. Marcos Vinícius Furtado Coelho. De forma muito especial, cumprimento também os nossos palestrantes, o professor Dr. Ives Gandra da Silva Martins, o professor Dr. Gustavo Binemboim e o general do Exército Brasileiro, Santos Cruz. Tenho certeza que teremos um excelente debate nesta tarde. Não posso deixar de cumprimentar e dar as boas-vindas a todos que nos assistem hoje, né? Cada um da sua cidade, cada um do seu estado, de forma virtual, que nos acompanham. Em especial também gostaria de cumprimentar o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Maranhão, Dr. Tiago Roberto Moraes Dias, assim como cumprimento o diretor-geral da ESA Maranhão, Dr. Antônio Gaspar. Com muita honra eu estou aqui na presença de vocês. Me chamo Liliane Furtado, sou vice-diretora da Escola Superior da Advocacia, Seccional Maranhão. Estou como moderadora hoje nesta tarde e acompanharei todo o painel. Preciso dizer mais uma vez que é uma honra estar na presença do professor Dr. Ives Gandra, do Dr. Gustavo Binemboim e do general Santos Cruz. O nosso painel ele tem como tema o papel das Forças Armadas em momentos de crise. Então, todos nós estamos ansiosos para ouvi-los, principalmente para que vocês nos contem qual é o papel das Forças Armadas, previsto constitucionalmente, qual é o seu limite de atuação e o que, que o Exército, a Marinha e a Aeronáutica vêm fazendo ou podem fazer durante momentos de crise como este que nós estamos enfrentando decorrente da pandemia do COVID-19. Aviso que o nosso painel terá duração impreterivelmente de uma hora, Não é um tempo muito longo, nós temos autoridades que estamos ansiosos para ouvi-los, para sedentos por conhecimento, então não vou tomar muito tempo dos senhores. Neste momento, nós vamos começar ouvindo o professor Dr. Ives Gandra Martins, que é jurista, advogado, professor e escritor brasileiro, professor emérito da Faculdade de Direito da Universidade Mackenzie e membro da Academia Brasileira de Filosofia. Com a palavra, professor Dr. Ives Gandra, o senhor tem a palavra por 15 minutos. Em primeiro lugar, quero cumprimentar a professora Eliana. Aliás, a minha poesia completa foi editada no Maranhão pela editora Resistência Cultural. Tem uma vinculação muito grande, inclusive com o padre João Morrana, foi já falecido, um verdadeiro santo maranhense. De tal forma que é uma grande alegria ser presidido nesse painel pela doutora Eliana. Meus professores Gustavo, general do Exército Santa Cruz, uma grande alegria estar aqui nesse painel. E a minha exposição em 15 minutos é muito rápida. Participei dos debates constituintes e em contato permanente com o presidente Ulisses Guimarães, meu amigo, aliás, de muito tempo, e o senador Bernardo Cabral, que tinha sido presidente do Conselho Federal. E dos quatro títulos que tinha a Constituição anterior, criou-se na Constituição de 88 oito títulos. Aliás, a partir das oito comissões que foram criadas logo no início dos debates, naqueles 20 meses em que se debateu qual seria a lei suprema brasileira.
Primeiro, definindo claramente para o Estado de Direito, isto é, um Estado democrático de direito no artigo 1º, e no segundo, que os poderes seriam independentes e harmônicos. Pois no título 2º, Direitos Individuais e Sociais, importantíssimo, o 3º, sobre a organização da federação, da administração pública, o 4º, a organização dos poderes. Primeiro, o legislativo, porque é o poder que representa toda a nação, lá está a situação e a oposição. Em segundo lugar, o poder executivo, que está logo em seguida o poder legislativo e que representa a maioria da nação, nos segundos turnos vem a maioria. E o terceiro poder, o poder técnico, que é um poder de apenas guardar a Constituição com duas funções essenciais, no mesmo nível, a advocacia e o Ministério Público, que não são poderes, mas são funções essenciais da administração. Título 6º, administração, o sistema tributário, orçamento, 7º, ordem econômica, 8º, ordem social. Os 3 poderes colocados deveriam ser harmônicos e independentes. Por isso que o artigo 2º, que viabiliza o artigo 1º, que é do Estado Democrático de Direito, o artigo 2º claramente fala que os poderes têm que ser, são 2 adjetivos absolutamente fundamentais para se entender. Harmônicos e independentes. Independentes porque todas as suas atribuições estão no título 4º. Poder legislativo do 49, do 44 ao 69, 70, 75 é o Tribunal de Contas, Poder Executivo 76 ao 91 e Poder Judiciário do 92 ao 126. Atribuições claramente definidas. E não pode invadir competência de outros. O Poder Judiciário não pode ser legislador, e não pode ser legislador, porque até nas ações diretas de inconstitucionalidade por omissão, 103, parágrafo 2º, o Poder Judiciário se declarar omisso ao Congresso Nacional por não fazer a lei que deveria fazer, porque imposta pela Constituição, declarada omissão inconstitucional do Congresso, cabe ao Supremo Tribunal Federal comunicar ao Congresso para que faça a lei. Na ocasião, discutindo com Sidney Sanches, com Bernardo Cabral, com o Di Porto, que era o presidente da Ação dos Magistrados Brasileiros, eu sugeri que se pusesse 6 meses. Isto é, porque se declarar apenas inconstitucional e mandar o Legislativo fazer a lei, pode não vir a fazer a lei durante 10 anos, 20 anos. E o Sidney respondeu dizendo, Ives, não dá. O Sidney foi meu colega de turma e de classe, não dá porque se o Congresso não fizer a lei num prazo de 6 meses, nós do Supremo não temos condições de mandar por desacato ao órgão judicial prender 503 deputados, que eram os que estavam lá, e 81 senadores. E prevaleceu o 103, parágrafo 2º, que o Poder Judiciário não pode fazer lei. E se colocou no 49, inciso 11, o seguinte, 49, inciso 11, cabe ao Poder Legislativo zelar pela sua competência normativa perante os outros poderes. Então, independentes e harmônicos, cada um com a sua competência e atribuições bem definida, e a Constituição, dentro de todos esses títulos, criou um título 5º. Nós, os constitucionalistas, chamamos esse título 5º de regime constitucional das crises. Quando eu falo nós, constitucionistas, doutora Eliana, são nossos velhos constitucionalistas. Tenho 62 anos de advocacia, falo de Manuel Gonçalves, Maria Garcia, Adilson Dallara, e aqueles que estão na minha faixa etária. Regime constitucional das crises, por quê? Porque, apesar de ser um Estado democrático de direito, e apesar de claramente os poderes ser harmônicos e independentes, e apesar da Constituição extensivamente ter definido qual era a competência e atribuições de cada poder, poderia haver um conflito de poderes. Poderia a democracia, o Estado Democrático do Brasil, correr isso. E criou-se o título 5º. Qual é o título do título 5º? Da defesa do Estado e das instituições democráticas. Quando nós discutimos aquilo, inclusive o general Santa Cruz deve saber, eu tive diversos contatos com ele durante, até porque fui convidado para audiências públicas durante a Constituinte, escrevi os comentários da Constituição com Celso Bastos em
15 volumes, mais de 10 mil páginas, que General Leônidas era que mais conversava com os constituintes naquela ocasião. Quando foi criado o título quinto, dizia-se, é um título para garantir a democracia e que o ideal seria que nunca precisaria ser utilizado. O que que conta no título quinto? Da defesa do Estado e das instituições democráticas. Esse é o título do título quinto. Da defesa do Estado e das instituições democráticas. Estado de defesa, o Estado de sítio, as Forças Armadas e Segurança Pública. Dois instrumentos para uma crise evidente, por isso que chamamos de regime constitucional das presas. Forças Armadas com tríplice função. Quem leu o artigo 142 verifica a tríplice função das Forças Armadas. Forças Armadas, onde pela primeira e única vez aparece a palavra pátria na Constituição, 142. Primeira defesa da pátria, final do discurso. Isso me parece absolutamente tranquilo. Todos sabem, uma criança no colégio sabe que cabe às Forças Armadas, defesa da pátria e a integração, como sempre aconteceu no Brasil. Segundo, defesa, garantia das instituições, garantia dos poderes, nós tivemos a utilização disto recentemente, não só no Rio de Janeiro, quando foi pedido, ou em Brasília, quando houve a invasão do Congresso Nacional, e lá esteve as Forças Armadas, numa única tarde, esvaziou o Congresso dos invasores e terminou seu estado de emergência naquela ocasião. O estado de defesa é algo mais grave, nem está no estado de emergência, está no título 3, está no título 4. Garantir as instituições. E aí vem aquilo que durante 30 anos eu escrevi, e que nunca, inclusive num livro com o ministro Luiz Roberto Barroso, os 30 anos da Constituição que eu coordenei, em que eu, Bernardo Cabral, Manuel Gonçalves Ferreira Filho, Luiz Roberto Barroso escreveu, a terceira é, por solicitação de qualquer dos poderes, garantir a lei e a ordem. Não romper a lei e a ordem, garantir a lei e a ordem. Por solicitação de qualquer dos poderes. Nos meus escritos, eu sempre disse que, se por acaso a solicitação viesse do Poder Executivo, o presidente, que é o chefe das Forças Armadas, não poderia, evidentemente, participar dessa garantia das leis da ordem, que ele seria parte de um eventual conflito. Porque pode haver conflito. Nós já corremos riscos disso. Quando a prisão do senador Delcídio, quando a prisão do senador, do deputado, quando na prática o 153 exige que seja autorizado no exercício das suas funções a prisão pelo Senado ou pela Câmara, eles não podem ser presos sem essa autorização. Quando legislou-se por parte do, por exemplo, na anencefalia, que é uma hipótese que não está no 128, o aborto por anencefalia, nos casos de anencefalia, em que poderia o legislativo criar um decreto legislativo, não vamos cumprir, porque isso fere o Código Penal, o artigo 128, só admite duas hipóteses. Quando se criaram hipóteses constitucionais, não existentes, nível de hipótese constitucional, poderia se utilizar, no zelar pelo seu poder. Então, esse dispositivo foi colocado lá. E uma inversão de uma ignorância jurídica, quem apresentou isso, porque isso representaria uma função de golpe. Ao contrário, para garantir o Estado democrático, como diz o título, para garantir a defesa das instituições democráticas, na existência de um dispositivo que declara: se houver conflito entre os poderes, que ninguém deseja, que foi colocado lá para não ser utilizado, que foi colocado lá para que os poderes sejam harmônicos e independentes, porque foi colocado lá para dizer continuem respeitando as suas atribuições dentro das constituições e não invadam competências de outros poderes, é que aquilo foi colocado para reposição da lei e da ordem. Jamais, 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 em nenhum momento, com intuito, evidentemente, até porque eu conheço perfeitamente
um velho professor da Escola do Comando de Estado-Maior do Exército, há 31 anos professor do CPAEX, sei perfeitamente a visão hoje dos militares brasileiros de serem servidores da Constituição, cumpridores da Constituição, jamais, jamais com o intuito de um golpe, de um rompimento da Lei Maior. Então, na minha opinião, interpretação da Constituição, coisa que eu escrevi repetidas vezes nos comentários, em artigos, em livros, livros que eu coordenei, nas aulas que eu dei na universidade, eu entendo que é uma tríplice função das Forças Armadas. A primeira, de defesa da pátria, que também não temos conflitos, temos a presença do Exército fora do Brasil, exercendo funções de apaziguamento, para funções de pacificação, aquela de garantir as instituições, e a terceira, que ninguém deseja que seja utilizado, que se houver conflito entre os poderes, um dos poderes venha pedir às Forças Armadas, não para conflitar, mas para garantir. Isso que eu estou dizendo aqui. Conversei repetidas vezes com o relator da Constituinte, o senador Bernardo Cabral, ex-presidente do Conselho Federal da Ordem, que disse que a minha interpretação, desde a primeira versão, os meus comentários à Constituição, ainda no século passado, que era a exata interpretação da Constituição. Dispositivos para nunca serem utilizados, a não ser que a insensatez dos três poderes levasse a uma crise entre poderes e fugissem das suas atribuições para invadir atribuições alheias, com o quê? Para a defesa da instituição democrática, do Estado Democrático de Direito, o último poder a garantir, não para romper, seriam as Forças Armadas. Essa é a minha interpretação. Felizmente, os ministros do Supremo, meus amigos Luiz Fux, o meu confrade na Academia Brasileira de Letras Jurídicas, Luiz Fux, o Luiz Roberto Barroso, disseram que não é a interpretação correta, interpretação que eles têm o direito de ter, como eu tenho. Como nunca foi necessário pôr em prática para ver qual é a interpretação correta, academicamente cada um de nós continua com a sua interpretação. E a minha esperança é que nunca seja necessária a aplicação da terceira parte do artigo 142 da Constituição. 15 minutos, doutora Eliana. Terminei. O senhor foi perfeito, como sempre, na verdade. E olha, eu concordo com a sua fala quando o senhor diz que realmente o dispositivo que trata sobre o conflito, ele foi feito para não ser usado. E concordo ainda mais quando o senhor fala que se a Constituição foi interpretada para aquele sentido ao qual ela é proposta, ao qual ela foi criada, nós vamos evitar este dispositivo, certo? Muito obrigada pela sua explanação. O senhor falou também que escreveu 30 anos sobre a Constituição, é quase o meu tempo de vida. E se nós estivéssemos de forma presencial, o senhor ia passar muito tempo me dando autógrafos nos seus livros. Muito obrigada. Vamos dar agora continuidade ao nosso painel. Vamos ouvir o professor Dr. Gustavo Binemboim, que é professor titular da Faculdade de Direito da UERJ, é doutor e mestre pela UERJ, mestre pela Yale Law School, Estados Unidos, procurador do Estado do Rio de Janeiro e advogado. Membro da Comissão de Estudos Constitucionais da Ordem dos Advogados do Brasil. Doutor Gustavo, o senhor tem agora a palavra, também pelo tempo de 15 minutos. Então, boa tarde a todos. Agradeço inicialmente ao Conselho Federal da OAB, na pessoa da nossa moderadora, a doutora Liliane Saraiva. Agradeço a todos pela audiência. Queria cumprimentar os ilustres companheiros de painel, professor, doutor, mestre de todos nós, Ivisgandra da Silva Martins. Tenho uma grande amizade por dois dos seus filhos, tanto o ministro Ives como Roberto Vidal da Silva Martins, a quem eu conheci há mais anos do que eu gostaria de confessar, quando ele morou no Rio de Janeiro. Tenho grandes lembranças
E os filhos todos têm a marca da educação, da gentileza e da cultura jurídica extraordinária do pai. Quero também cumprimentar nosso general Santos Cruz, dizer que é uma honra participar desse painel com um ilustre representante das Forças Armadas Brasileiras e, talvez, de alguma forma, apresentar uma visão da Constituição de 1988 um pouco diferente do professor Ives. Tenho essa ousadia e fico feliz que todos possamos estar aqui livremente, sem nenhum tipo de constrangimento, sem sofrermos nenhum tipo de ameaça e sem recearmos nenhum tipo de retaliação, porque vivemos num Estado democrático de direito. Queiramos em Deus que possamos continuar assim por muitos e muitos anos. Essa discussão foi ventilada no debate público brasileiro nos últimos meses, e como jabuti não sobe em árvore, de alguma forma alguém colocou esse jabuti no alto da árvore, né? Houve uma demanda da sociedade brasileira por essa discussão, que acabou sendo respondida por diferentes instâncias, tanto da sociedade civil como do Estado brasileiro, né? O Conselho Federal da OAB, por meio da sua Comissão de Estudos Constitucionais, eu tive a honra de assinar um parecer ao lado do nosso ex-batonier, presidente da comissão, Dr. Marcos Vinícius Furtado Coelho, do atual presidente Felipe Santa Cruz, também a Câmara dos Deputados, por meio de sua consultoria legislativa, emitiu um parecer e, finalmente, em duas manifestações, o Supremo Tribunal Federal, manifestações, à verdade, monocráticas, do ministro Luiz Roberto Barroso e do ministro Luiz Fux, presidente eleito, futuro presidente da corte, se manifestaram no mesmo sentido. Do que é que se trata aqui? Basicamente, dessas situações de crise que podem ensejar algum tipo de abalo institucional ao funcionamento regular, normal, do Estado democrático de direito. Nós sabemos que a mola inspiradora da Constituição de 1988 foi a mola liberal e democrática em que vivemos até hoje no Brasil. E, do ponto de vista institucional, a Constituição criou um sistema de distribuição de funções estatais, que nós chamamos de separação e harmonia entre os poderes, que cria uma espécie de poliarquia, em que os poderes devem ser independentes e harmônicos entre si e exercem uma supervisão permanente, constante, uns sobre os outros, dentro da ideia de checks and balances, de freios e contrapesos. Essa estrutura institucional que no Brasil existe desde os albores da República, desde a Constituição de 1891, talvez até um pouco antes, o decreto do governo provisório de 1890 já o fazia, aboliu a noção da existência de um poder moderador, que na Constituição Imperial seria exercido pelo imperador, que se situava numa posição sobranceira em relação aos demais poderes, exatamente como peça-chave do funcionamento do Estado e capaz de sanar eventuais conflitos entre eles. Não me parece que a Constituição de 1988, no seu texto, no seu sistema e no seu espírito, contemple qualquer espécie de poder moderador, muito menos um poder moderador atribuível às Forças Armadas. Dir-se-ia, mas o artigo 142 do texto constitucional diz que compete às Forças Armadas a garantia da pátria, dos poderes constitucionais e a defesa da lei e da ordem. Pois bem, nós sabemos, a Constituição, assim como qualquer lei, não se interpreta em tiras. A Constituição deve ser interpretada no seu sistema, qualquer dispositivo inserido nesse contexto sistemático e também no seu sentido finalístico. Então, em primeiro lugar, é preciso compreender o artigo 142 como uma norma inserta no sistema de separação e harmonia entre os poderes. Os controles recíprocos entre legislativo, executivo e judiciário estão postos na Constituição e não permitem
que nenhum dos três poderes se sobrepõe aos demais. Aliás, é um índice de aferição da violação da Constituição no que se refere à separação de poderes, a existência de uma prevalência absoluta de um poder sobre o outro. É claro que há situações em que a Constituição opta por dar a última palavra a um dos poderes, atribuindo a esse poder a função de interpretar em caráter final a Constituição, mas jamais permitindo que haja alguma espécie de supremacia de um poder sobre o outro. E tanto é assim que, no que se refere ao funcionamento das Forças Armadas, a Constituição, em dois dispositivos, o artigo 84, inciso 13, e o próprio artigo 142, atribui à chefia das Forças Armadas, mais do que isso, a chefia suprema, né, das Forças Armadas, ao chefe do Poder Executivo, ao presidente da República. E depois da emenda constitucional número 23, de 1999, editada durante o início do segundo mandato do presidente Fernando Henrique Cardoso, as Forças Armadas também se subordinam ao Ministério da Defesa. Então, vejam bem, se as Forças Armadas são uma instituição baseada na hierarquia e na disciplina, se elas estão subordinadas ao poder, em primeiro lugar, do ministro da Defesa. Claro, cada comandante é o chefe de cada força, mas todos eles subordinados ao Ministério da Defesa. E, acima do Ministério da Defesa, ao presidente da República, que é o comandante em chefe, o chefe supremo das Forças Armadas, não há sentido em se imaginar que, mesmo em momentos de crise, as Forças Armadas possam assumir uma função de árbitro entre os poderes, uma espécie de poder moderador, já que com isso estariam se sobrepondo não apenas ao presidente da República, mas também aos demais poderes, ao legislativo e ao judiciário. E se o presidente da República tem por dever constitucional respeitar as leis e as ordens judiciais, e não o fazendo, comete, nos termos do artigo 85, inciso 7, crime de responsabilidade, e ele é o comandante em chefe das Forças Armadas, seria um absoluto contrassenso imaginar-se que as Forças Armadas podem, mesmo em momentos de crise, se sobrepor aos demais poderes, ao legislativo e ao judiciário. A ideia da garantia da lei da ordem, da GLO, está muito bem posta na Constituição e na lei complementar que a regulamenta, e exige, em primeiro lugar, que um dos três poderes convoque as Forças Armadas para a garantia dessa lei da ordem. Em segundo lugar, a atuação das Forças Armadas nunca é como uma instância decisória, é sempre como uma instância instrumental do poder que a convocou para garantia da observância da lei da ordem, obviamente dentro dos marcos constitucionais. Além disso, a Constituição, no seu artigo 102, atribui ao Supremo Tribunal Federal, não ao presidente da República, nem ao Poder Legislativo, muito menos às Forças Armadas, que sequer foram qualificadas pela Constituição como um poder da República, são uma instituição permanente, baseada na hierarquia e na disciplina, que servem aos poderes constitucionais e, ao fim e ao cabo, ao cumprimento da Constituição. A garantia do cumprimento da Constituição é missão precípua, nos termos do artigo 102 da Constituição, do Supremo Tribunal Federal. Esse papel de guardião da Constituição, é claro, é uma construção mais que bissecular da Suprema Corte norte-americana, que depois do restabelecimento das democracias constitucionais na Europa, devastada pela Segunda Guerra Mundial, adotaram esse modelo de tribunais constitucionais, e aqui talvez viesse ao caso retomar o diálogo entre Hans Kelsen e Carl Schmitt, Kelsen defensor do Tribunal Constitucional, como uma instância de moderação no controle de constitucionalidade das leis e dos atos do Poder Executivo, como garantia da supremacia da Constituição. E Carl Schmitt, inspirador de boa parte das ideias totalitárias do regime hitlerista, defendia, com base numa interpretação distorcida da Constituição de Weimar, que o defensor último da Constituição deveria ser o chefe do Poder Executivo. Não é assim no Brasil.
quem dá a última palavra sobre o sentido da Constituição em caráter final e vinculante para os demais poderes, e esse é o texto da Constituição brasileira, é o Supremo Tribunal Federal. É claro, pode haver um diálogo entre instituições, o Legislativo pode legislar de uma forma nova, depois de uma decisão do Supremo, pode até editar uma emenda à Constituição, corrigindo ou, prefiro dizer, reprogramando normativamente a própria atuação do Supremo. Isso tem se dado na história constitucional recente do Brasil e recentemente se deu no caso da decisão do Supremo que proscreveu as chamadas vaquejadas pelo país. O Congresso editou uma emenda constitucional para tratar desse assunto, para restabelecer essa prática no país, mas a forma de resolver eventuais conflitos é a forma do marco constitucional que estabelece freios e contrapesos e jamais uma atuação das Forças Armadas. E, finalmente, lembra aqui o artigo 1º, mencionado pelo professor Ives, mencionou uma parte dele, mas talvez a parte mais importante tenha ficado de fora dessa alusão, que é a que define o Brasil como um Estado democrático de direito e estabelece como fonte de todo o poder o povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou pelos mecanismos de democracia semidireta estabelecidos na própria Constituição, a iniciativa popular, o plebiscito, os referenda e assim por diante. Qualquer instituição que pretenda assumir uma função, um papel de uma espécie de gestor de negócios da sociedade em momentos de crise, sem esse lastro de legitimação popular, investirá inevitavelmente, a meu ver, contra tanto o texto como o espírito da Constituição. Eu respeito muitíssimo a vida, a obra, toda a construção do mestre Ives Gandra Martins, mas, democraticamente, aqui exerço o meu direito de discordar, porque se ele estiver a falar não de um poder jurídico, mas de um poder de fato, aí realmente, contra o poder da força, o direito tem muito pouco a dizer, né? Num dos livros que mencionados pelo professor Ives, né, de que a Praça dos Três Poderes, tomadas por tanques, obviamente não poderão, não receberão uma ordem do Supremo Tribunal Federal, ou se quiserem lembrar um dos filhos do presidente na campanha dizendo que bastaria um cabo e um soldado, uma declaração absolutamente infeliz para fechar o Supremo Tribunal Federal. É claro, quando se sucumbe ao poder da força, o direito não tem nada a dizer. E o Estado de Direito é, sobretudo, um projeto moral que exige o compromisso do coração e da consciência dos cidadãos. E esse compromisso, em 1988, a meu ver, jamais comportaria a atuação das Forças Armadas como árbitro ou poder moderador, mesmo em momentos de grave abalo institucional. Muito obrigado, Liliane, lhe devolvo a palavra. Muito obrigada, professor Gustavo. O senhor, inclusive, terminou antes do tempo, né? Foi muito importante a sua colocação, foi pontual, né? É importante, sim, nós escutarmos todos os contrapontos, escutarmos todas as interpretações, até para que quem está nos assistindo forme o seu consentimento, forme faça suas reflexões. E eu tenho certeza que, pelo menos neste painel, como o senhor teve, teria e sempre vai ter o seu direito à liberdade de expressão assegurado por todos nós. Muito obrigada. Então, já encaminhando, nós já passamos da metade do nosso painel. Finalmente, vamos ouvir o general do Exército Brasileiro, Carlos Alberto dos Santos Cruz, general de divisão da reserva, engenheiro civil. Ele exerceu o comando do 43º Batalhão de Infantaria Motorizado, da 13ª Brigada de Infantaria Motorizada, das tropas da ONU no Haiti e na República Democrática do Congo, e exerceu também o cargo de Secretário Nacional de Segurança Pública e de Ministro da Secretaria de Governo no ano de 2019. Então, convido agora o terceiro panelista, o excelentíssimo general do Exército, Carlos Alberto dos Santos Cruz, a iniciar a sua explanação. O senhor tem também o tempo de 15 minutos. Boa tarde.
Muito obrigado pelo convite, uma honra, e a OAB ter me convidado para essa participação. Quero aqui registrar meu respeito aí à experiência na área jurídica aí do Dr. Ives Gandra, né, famoso até para nós que não somos da área, né? O Dr. Gustavo aí, também, expressão na área do direito. E eu não sou formado nessa área. Eu sou, como ela falou, eu sou general do Exército, sou combatente clássico militar e sou engenheiro civil. Então, eu não vou pela área pela discussão jurídica, porque eu acho que o doutor Ives Gandra e o Gustavo já fizeram todas as colocações aí possíveis em termos constitucionais. Eu vou para uma opinião de um cidadão. Não represento aqui as Forças Armadas, porque o pensamento das Forças Armadas, porque eu sou da reserva, né? E as Forças Armadas são representadas pelo ministro da Defesa e pelos três comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica. Então, eu vou dar minha opinião. Com 47 anos de Exército, posso dizer alguma coisa, principalmente baseado na minha experiência na Força Terrestre, né? Esse título, Repercussões Jurídicas e Sociais da Pandemia. Então, nós vamos se agarrar nesse período agora, mais da pandemia. E o papel das Forças Armadas em momento de crise. Você pode ter crise econômica, social, crise política, mas nós vamos também fixar aí nesse período de pandemia. Essa discussão que trouxe as Forças Armadas para a discussão política, isso aí foi bom. Foi bom que hoje a sociedade ela tá debatendo bastante esse assunto, né? Aquela interpretação do Dr. Ives, ela pelo jeito ela sofreu interpretação da interpretação, né? Então a coisa parece que pegou um fogo ali que talvez ele não quisesse colocar aquela chama toda ali no assunto. Mas o que que acontece? As interpretações, elas têm uma característica de elas não são feitas por convicção. Às vezes, para o jurista, para o acadêmico, ela é feita por convicção, pela análise, de lógica, pela metodologia, etc. Mas no popular, ela acaba sendo feita por interpretações, de conveniência, ou de interesses, etc. E isso aí já veio num clima também que não é só da pandemia, vem num clima lá do início de governo, onde o que perdeu não reconheceu o que ganhou, e o que ganhou parece que não descobriu que tinha que governar para todo mundo. Então, veio uma série de conflitos quase semanais, né? Agora que sossegou aí nos últimos 3 semanas, 4 semanas, parece que deu uma acalmada. Então, até a Força Armada saiu do foco da discussão. Mas essa discussão ela veio já num clima, né, de manifestações, de discurso na frente do quartel-general do Exército e por aí vai. Então, nós vamos falar da crise política. A crise econômica ela vai continuar. A pandemia está trazendo uma crise econômica que vai continuar e vai durar bastante tempo, vai ter muitas consequências, como desemprego, como queda no PIB. E pior de tudo, queda no PIB, queda no PIB e aumento do déficit público. Então, a dívida subindo e a produção descendo. Então, vai aumentar, vai ser uma diferença absurda que vai ter que ser administrada. E nós temos um problema de liderança, etc. Então, de retorno da velha política, quando todo mundo tinha uma outra expectativa. Isso aí são as consequências dessa pandemia toda. Agora, o Brasil não vive nenhum estado caótico, né? Ele vive os problemas que está vivendo vários países do mundo em consequência dessa pandemia. A tentativa de arrastar as Forças Armadas para o debate político, para o varejo político, discussão do dia a dia, ela foi mais por conveniência, eu acredito, né? Às vezes por desconhecimento ou por alguma expectativa, né? Pessoas até saudosistas, né? Numa época em que está havendo muita transformação. E hoje tem uma situação um pouquinho diferente aí que o Dr. Ives Gandra e o Gustavo estavam falando, que são os três poderes. Hoje tem um foco de pressão muito forte, que é a sociedade, né? Com essas mídias sociais, com a capacidade de mobilização, tudo isso. Então, tem mais um componente hoje para ajudar a fiscalizar e a fazer pressão, sobre os poderes. Não é só sobre o presidente, não, sobre os poderes, né? Todos eles. Então, eu vejo que hoje tem mais recurso ainda de manter a Força Armada afastada. Apesar de exemplos extremos, eu até li um artigo do Dr. Ives Gandra, onde ele dava alguns exemplos de situações super extremas,
Eu mesmo assim, eu sou contra aquelas superestrelas. Eu acho que hoje a sociedade tem mais mecanismo, o Brasil evoluiu na sua classe de pessoas que estão mais engajadas em política, etc. Então, eu acho que a Força Armada fica de fora. O que que acontece? Essas interpretações, às vezes, ocasionais, circunstanciais, elas às vezes tentam utilizar politicamente o prestígio das Forças Armadas, que foi construído com um profissionalismo muito forte nos últimos aí 30 e 35 anos, né? Então, ela teve uma participação lá em 1964, o mundo era outro, era o mundo da Guerra Fria, era um mundo onde uma parte acreditava que tinha que tomar o poder pela luta armada, polarização, etc. Mas isso aí são 56 anos passados. Hoje, as Forças Armadas elas têm um prestígio muito grande e não é bom que isso aí seja utilizado politicamente para fazer pressão de um poder contra o outro ou contra os outros, né? Tem um presidente eleito, gosto ou não gosto, com erros ou acertos da conduta pessoal ou das decisões tomadas, mas é um presidente eleito. Tem um Congresso eleito, também pode não gostar de um ou outro, não é perfeito, nem vai ser perfeito nunca, porque quase 600 pessoas sempre vão ter problemas. E um judiciário que é composto da maneira como está previsto. Se funciona mal, tem que ver por que funciona mal, os problemas que tem para funcionar, o que pode fazer para melhorar. Assim como nos três, os três poderes têm seus problemas de funcionamento. Então, tem que ver o que que tem de problema em cada um e sugerir. E aí, cada um vai ter a sua tarefa: um de fazer as leis, o outro ver se as leis estão de acordo, são constitucionais e estão de acordo com a lei, etc. Então, aí é o jogo. É o jogo normal da democracia, que a gente não pode se apavorar. Tem muita gente aí que apavora, não sabe o que é a democracia, não tem percepção do que é, e apavora com as discussões, com as disputas entre poderes, às vezes entre autoridades, às vezes coisas de personalidade. E quando isso aí é normal da democracia. Não adianta o pessoal se afobar e querer soluções, soluções aí, fazendo alguns atalhos, né? A democracia só existe com instituições fortes. Agora, um tempinho atrás, aí nós assistimos nos Estados Unidos, o presidente sofreu um processo de impeachment, perdeu na Câmara, como era previsto, ganhou no Senado, e vida que segue, vai em frente, ninguém fala mais nisso. Por quê? Porque as instituições são fortes. Não tem problema que um condene, o outro vai e absolve, etc. Então, é o jogo normal, né? E então tem que reforçar as instituições. Se a gente não está com as instituições funcionando bem, o judiciário não está funcionando bem, o Congresso não está funcionando bem, o presidente não está funcionando bem, vamos ver o que que tem que fazer. E aí cada um vai dar suas sugestões. Tem gente para dar sugestão, qualquer cidadão pode sugerir, outras categorias podem sugerir, como o caso da OAB ou na área industrial, pode ser as confederações e por aí vai, na área do ensino. Então, o entendimento democrático ainda, para quem não aceita isso, não viu ainda como é que funciona, tem gente que já quer se afobar e já começa a puxar a Força Armada para o centro da discussão desse varejo aí, que não é o caso. Bom, isso aí porque nós estamos vivendo num momento muito especial de fanatismo, de extremismo ideológico. Isso aí intoxica, contamina, o ambiente social, o ambiente político, né? E isso não é bom. Isso aí tem que diminuir até para a gente ter uma visão mais clara do que pode ser feito. E isso aí se agrava, isso aí vai se agravar com a pandemia, porque com a pandemia vai aumentar a desigualdade social, o problema dos privilégios, a corrupção agora, que também é uma grande esperança do povo brasileiro que ela diminua. Então, para tudo isso daí tem que ter harmonia, tem que ter equilíbrio entre os poderes, né? Não só o funcionamento, a estruturação, o funcionamento como equilíbrio, como harmonia. Essa harmonia, ela teve problemas aí bastante significativos, por conta, às vezes, até de personalidade, da personalidade de coisas comportamentais, etc. E decisões também, que a população não critica, não aceita e por aí vai. Então, mas essa harmonia, ela é uma obrigação dos poderes de procurar.
Eles não, nenhum deles pode procurar a ruptura. Eles têm a obrigação de procurar. Quando nós tivemos agora, um tempinho atrás, diversos incidentes semanais de falta de harmonia, o que, que ficou desassistido? Ficou desassistido o interesse popular, que era o quê? O problema sanitário, o problema do coronavírus e o problema econômico. As Forças Armadas, elas não têm nada a ver com isso, elas estão fora disso, mas elas foram puxadas para o centro da discussão. E o que, que elas fazem em tempo de crise, que é o que foi solicitado para eu falar alguma coisa aqui. As Forças Armadas, elas apoiam as políticas públicas. Qualquer crise que tenha, crise social, crise econômica, catástrofes naturais, etc., as Forças Armadas, elas apoiam políticas públicas. A força das Forças Armadas é a união, é a disciplina, é a hierarquia. Elas não podem ser politizadas. É uma desconsideração com as Forças Armadas, a tentativa de politização, uma desconsideração com o país, a tentativa de politização de uma Força Armada que faz 35 anos que construiu com profissionalismo absoluto o prestígio que ela tem, uma das instituições mais bem avaliadas, respeitadas. Não é perfeita, não, mas quando ela pega os problemas, ela normalmente dá uma providência, é uma cultura que existe. Então, o que ela fez no coronavírus? Em primeiro lugar, sobre todos esses conflitos, nós tivemos um silêncio altamente inteligente de todos os comandantes. Né? Um silêncio inteligente do comandante do Exército, da Marinha, da Aeronáutica. Por quê? Porque todo militar é eleitor, mas quando ele vota em quem ele quiser, no partido que ele quiser, no candidato que ele quiser, mas quando ele vai para... Quando ele vai para... Entra no quartel, coloca o uniforme e representa a instituição, ele segue a linha de comando, a hierarquia, a disciplina, a orientação dos comandantes, que são pessoas muito bem preparadas, que passam por um processo de avaliação ao longo da carreira. Então, os comandantes normalmente são pessoas muito bem preparadas. O que, que fez as Forças Armadas? De saída, ela começou com a evacuação dos brasileiros que estavam no exterior. O governo queria evacuar, vamos embora, vamos fazer. Não tem a opinião política se deve ou não deve fazer, se aquilo ali vai representar prestígio para o governo ou não, para o partido político ou não, para o Congresso ou não. Então, a evacuação, foram quase 100 aeronaves viajando, fazendo 15 voltas ao mundo aí para trazer o pessoal. Transporte de medicamentos, transporte de gente, evacuação de pessoal, equipamentos, etc., dentro do Brasil. Mais ou menos 4 mil descontaminação de locais públicos, rodoviárias e centros de albergues, por aí vai. Então, até apoio a caminhoneiros na beira da estrada, em termos de alimentação, com os restaurantes todos fechados, para que pudesse ter o fluxo de movimentação de produtos para o Brasil não ter desabastecimento. Coisas assim, até que entram no comportamento individual. Colocou 23 mil militares aí que foram doar sangue para recuperar aí os bancos de sangue dos hospitais aí que consomem muito, aí, tratando das pessoas bem. Então, parte de locais isolados. Locais isolados é com Força Armada, não tem jeito. Os outros ministérios eles não têm toda a estrutura para ir para os locais mais isolados do Brasil. O Brasil é um continente, né? A Amazônia é maior que toda a União Europeia, com 27 países. Então, Força Armada, vamos lá, vamos trabalhar, vamos embora, vamos fazer isso aí lá para as comunidades indígenas. E, paralelo a isso, outras políticas públicas, como construção de estradas, etc., etc. Então, é um trabalho que, independente das discussões aqui de Brasília, porque até o motorista de Uber ontem me falou assim, não, aqui no plano piloto de Brasília, aqui não tem muito movimento, não. Mas saiu daqui, foi para Águas Claras, foi ali para outro lugar, tá, quase o movimento é muito maior. Brasília é um caso à parte, né? Então, quando tem esse clima aqui em Brasília, mas lá nos lugares mais remotos, lá no final da Amazônia, lá no interior, alguém tem que fazer isso daí. As Forças Armadas elas fazem isso com satisfação, até por causa de outros aspectos culturais. Então, eu vejo que essa tentativa de puxar a Força Armada
para participação na política, ela não é boa. Hoje eu acho que ela não tem mais cabimento. Nós temos uma Constituição, nós temos uma sociedade muito mais participativa hoje, uma elite cultural também que sabe fazer sua análise, sabe discutir, sabe discordar, sabe conversar democraticamente. E não pode confundir a instituição com assuntos de governo. Mas aí vem, claro, aqueles que às vezes tentam fazer essa vinculação. O que que acontece quando Força Armada se arrasta para dentro da política? Tem um problema muito sério. Em primeiro lugar, ela perde o profissionalismo. E o profissionalismo é ponto de honra no Exército Brasileiro, na Marinha, na Força Aérea também. Outra coisa é que ela desequilibra o jogo político, porque se ela entra, ela entra com a força das armas, ela vai fazer o quê? Ela vai desequilibrar ou para um lado ideológico ou para um lado partidário, né? Então, ou pessoal até de alguma autoridade. Então, não é bom essa participação. Por isso que os comandantes, eles pode ver que eles são todos eles têm o mesmo comportamento discreto, são pessoas extremamente preparadas e inteligentes no seu silêncio. E a outra coisa é a divisão interna, o risco de divisão interna. Pode ver que toda vez que a Força Armada entrou em jogo político, ela acabou tendo algumas divisões internas e teve que, talvez, o número de pessoas detidas até, seja, às vezes, é mais militares do que civis, porque é a divisão interna. Então, eu vejo que não é bom nem cogitar a Força Armada em nessas discussões políticas, porque ela sofre com o seu profissionalismo, ela desequilibra o jogo político e ela se divide, quando a grande força realmente é a união que vai do soldado até o general. Essa união é fundamental. E não pode ter vamos dizer assim, nenhuma pessoa, nenhum interessado, às vezes, em aproveitar isso aí. É normal que aconteça também, né? Porque na sociedade isso acontece, mas a gente tem que estar esclarecido para não aceitar esse tipo de aceno aí do canto da sereia, né? Então, eu vejo as Forças Armadas altamente profissionais, os comandantes altamente preparados. Não vejo nenhum caos no Brasil e também eu vejo a condução das Forças Armadas muito bem feita em toda essa crise aí. Muito obrigado. Perfeitas ponderações, general. Muito obrigada pela sua participação. Foi muito importante ouvir de alguém que tem tamanha experiência na prática e saber o que as Forças Armadas estão fazendo neste momento, nesta pandemia que está assolando o nosso país. Eu ressalto que não só advogados estão acompanhando este congresso. Ele foi aberto de forma gratuita para toda a sociedade, outros profissionais das mais diversas áreas, estudantes. Então, foi muito importante ouvir o posicionamento de cada um de vocês. Vamos aqui, quase no regime militar, obedecer à disciplina, obedecer ao tempo que nos foi dado. Neste momento, eu encerro o nosso painel, agradecendo a participação de cada um de vocês. Muito obrigada, professor Ives Gandra. Muito obrigada, professor Gustavo Binebon. Muito obrigada, general. E em nome da OAB e da Escola Superior da Advocacia, digo mais uma vez que foi uma honra estar aqui com vocês, participando deste painel. Fica aqui o nosso muito obrigada. Parabéns pelas suas colocações. Aproveito também para parabenizar a própria OAB e a Escola Nacional da Advocacia. Eu ressalto que este congresso é o maior congresso jurídico digital do mundo. Estão nos assistindo mais de 100 mil inscritos. Então, dessa forma, fico feliz e honrada mais uma vez. Agradeço a participação de todos, daqueles que estão nos assistindo das suas casas, das suas cidades, dos seus estados, ao meu Maranhão.
E dessa forma, agradeço a audiência e peço para que continuem acompanhando os outros painéis deste congresso. Muito obrigada. Tenha uma boa tarde.